Cause you see Começando aqui mais um dia de hardcore, né galera? Eu já fiz aqui o meu livro o fanguild, agora é hora da gente comprar o nosso primeiro poder Mano, eu tenho aqui 64 potes XP que a gente começou, né? E a gente vai utilizar todos agora para conseguir o máximo de nível possível Vamos ver quantos níveis vai dar Pera aí, vamos lá, 18, 19, tomara que dê 25, mano 25 que eu quero comprar meu kit já, já tô com meu kit em mente Aí ó, foi quase, quase, quase quase 25, moleque. Que kit que a gente vai usar? Ó, tem vários kits. Tem o do Ocelote, né, que é, que é, o, é um dos kits bom pra caramba, que é o kit que a gente corre, né? Eu não sei se dá para comprar ele normal. Na verdade, eu acho que já tá para utilizar ele. Sempre sempre precisa comprar. Mas beleza, tem também o kit da Hanna que é um dos kits bom pra caramba também, que ele usa 7 XP, e tem o kit do Hero né, que é o kit que teletransporta. Então, por enquanto, o kit que a gente vai usar é o do Hero que é um dos melhores kits de todo. Então a gente vai equipar o Hero Aqui, ó. E apertando a letra R, né? A gente vai conseguir teletransportar aonde a gente quiser. Só que a gente perde dois de coração toda vez que a gente faz isso. Independente da armadura que a gente tiver, a gente perde dois de coração. Só que aqui tá, a gente vai poder usar qualquer poder desse. Então, por enquanto, enquanto a gente não tá tirando PVP e tal, eu vou usar o Ocelote. Porque o Ocelote a gente corre, entendeu? A gente tem uma velocidinha mais. Não é muita coisa, mas é bastante já. E eu vou precisar de 7 XP. Pra comprar o kit da Hanna, né? Que o kit da Hanna é um dos melhores, que é o kit que pula e não toma dano de queda. É um dos melhores, melhores, melhores. O que, que eu fiz? Aqui vocês estão vendo que essas árvores aqui estão sumindo. Por quê? Porque eu quebrei elas para ver se dava alguma maçã. Alguma maçã vermelha, entendeu? Porque a gente precisa fazer uma maçã do capiroto com os outros que a gente conseguiu. Só que tá complicado, gente. Não tá vindo maçã, ó. Não veio nenhuma maçã. Das árvores todas que a gente quebrou, nem uma maçã caiu. Então a gente vai quebrar mais algumas aqui enquanto a gente faz o resto das coisas, né? Vamos quebrar aqui mais algumas. Espera aí, espera aí, aí. Beleza, quebrei e vou quebrar o resto aqui das árvores também pra gente tentar conseguir pelo menos uma maçã do capiroto, né? E o que que tem? É, hoje a gente vai abrir a nossas lucky block, mano. A gente vai abrir a nossa lucky block porque a gente sempre deixa pro final e sempre dá merda no final, tá ligado? Então a gente vai abrir hoje nossas lucky block aqui. Eu já tenho quase tudo. Opa, opa, opa uma maçãzinha aqui da boa. Maçãzinha da boa, beleza. Já temos a maçã vermelha aqui pra gente fazer a nossa capirota e vamos começar a abrir o Lucky Block. Pra abrir Lucky Block, a gente vai precisar de algumas coisinhas básicas, né? Que a gente sempre fala para vocês. A gente sempre fala e sempre vamos ter, vamos ter que precisar dessas coisinhas básicas. Vou colocar um baú aqui, então, do lado. Colocar meus itens aqui, caso uh, a gente precise de espaço e tal, né? Vamos, então, colocar aqui, ó. Vamos colocar aqui os itens. Coloca madeira. Coloca night vision. Coloca todos os pauzinhos de blaze. Coloca os ouro aqui. Na verdade, os ouro não. Os ouro a gente vai pegar aqui e vai fazer a nossa maçã do capiroto. Porque a maçã do capiroto vai ficar na nossa mão, mano. Se der alguma merda, a gente já come a maçã do capiroto, velho. É assim que funciona. Vamos pegar a maçã do capiroto. Vamos pegar aqui a, a, os negócios e tal. E vamos deixar tudo aqui. O que, que a gente vai pegar na nossa mão? A gente vai pegar balde, porque balde é importantíssimo. Vamos pegar bloco também, caso precise fugir. A maçã do capiroto, igual eu falei pra vocês. E entre outras coisas, vamos lá. É, pra fazer o balde, eu vou precisar de um balde de água e, um balde, e dois baldes vazio, tá ligado? Um balde de água e dois baldes vazios. Por quê? Porque se vir lava, a gente ataca lá o balde para curar, entendeu? Pra não precisar usar a maçã do capiroto. E se vir é, água, aquele negócio que ela teve de água, a gente coloca o baldão aqui do vazio e pega as águas pra nós, entendeu? E acaba conseguindo burlar a água, sacou? Mais ou menos isso que a gente vai fazer então. Vamos colocar o bolinho aqui pra gente comer, porque a gente precisa estar tá, tá sem fome pra abrir esse negócio. E vamos começar a abrir essas, essas merdas, essas Lucky Block, mano. Lucky Block é uma coisa que me dá medo. É uma coisa que me dá medo. A única coisa que pode me matar é então um, uma poção de TNT. Então o que, que eu vou fazer? Eu vou deixar o kit Herobrine aqui comigo. E se caso vim TNT, eu taco o Herobrine lá naquela árvore lá ó, e, e fujo da TNT, fujo. Fojo, <laughs> tá bem indo. Vamos lá então, vamos começar abrindo aqui primeiro, hum, veio aqui uma espada, só que a gente, caramba Peraí, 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 uma espada que não, que não é de Lucky Block, que é diamante, sei lá, se pode usar, vou perguntar pra galera depois E a gente vai guardar na mão, beleza? Vamos abrir aqui mais uma Lucky Block, um bico, não sei o que, que tem, mais uma Veio outra Lucky Block, é uma Lucky Block do que? velho não gosto de abrir esses negócios não, eu não gosto mesmo Tá, vamos manter a calma aqui então, né, gente? E vamos abrindo aos poucos aqui. O que a gente tem aqui, ó? Nada, não veio nada. Beleza. Mais uma Lucky Block, vamos abrir mais uma. Nada também. Caramba, por que, que tá acontecendo? Será que tá? É lag? Não sei, vou quebrar a terra aqui pra avisar a minha terra. Não é lag, não, é lucky block mesmo que não tá vindo nada. Vamos abrir mais uma então. Está de sacanagem. Não veio mais nada. Tá bom, mais uma. O que, que é isso? Só falou um negócio no chat não veio nada de novo. Mano, isso aí é muito azar, sério. Isso aí é muito azar. Tá, de novo então. Vamos pegar aqui só Lucky Block, machadinho. Machado. Machado também é bom. É o Roberts. É o Robertos. Beleza. É, então vamos aqui. Mais uma Lucky Block. Não tá dando sorte, gente. Não tá dando sorte. Vamos aqui então abrir mais uma Lucky Block. Hum, equipamentos aqui de diamante, mano. Diamante, equipamento de diamante. Gostei muito, muito bom. Não podia vir coisa melhor. Então a gente já tem espada de diamante Vamos colocar então mais uma Lucky Block e abrir bico de novo Ai galera, não tá vindo nada, não tá vindo nem azar Eu tô ficando com medo já Mas ah, beleza, vamos abrir aqui mais uma Lucky Block Reloginho Reloginho do bom Vou ter que dar uma olhada aqui no meu baú pra ver se ninguém vem aqui pegar meu baú Ninguém veio por enquanto E vamos aqui abrir mais uma Lucky Block, vamos ver Nada de novo Nada de novo, vamos abrir então mais uma Tô abrindo que nem louco Nada também Mano, essa Lucky Block tem uns negócios escroto, hein? Não tá vindo nada. Vamos abrir aqui mais uma. Outra espada daquela, velho. Outra espada daquela. Não sei se vai poder utilizar, mas vamos deixar guardada aqui. Vou abrir mais uma. Dei uma terra. Beleza, terra. Vou abrir então mais uma. Vamos ver qual vai vir nada de novo. Mano, parece que essa Lucky Block não tem azar. Eu tô, tô sentindo isso. Se bem que não, porque eu escutei uns raios antes. Escutei uns raios antes, então provavelmente alguém deu azar. Vou abrir então mais uma com cuidado. Que isso? <laughs> uma maçã de silk touch. Tá beleza. Silk touch pra quem não sabe, a gente tira a grama e fica a grama igualzinha. Tá ligado? É mais ou menos isso. Então vamos abrir aqui mais uma. Nada também. Vou abrir mais uma, mais outro bico e a última lucky block aqui que veio mais equipamento de diamante e mais uma lucky block diferente. Tá, vou colocar essa lucky block aqui e vou abrir de novo. Vou abrir de novo uma flor encantada. Velho, eu tô quase abrindo esse, esse, esse LOLs aqui. LOLS. LOL. Se, não vou abrir, não. Vou deixar aqui, ó, pra alguém abrir. Vou deixar aqui pra alguém abrir. Não dei azar, não dei nada. Vou, vou ficar desse jeito mesmo. Aproveitar enquanto tá bom assim. Tá. A gente conseguiu um monte de coisa de diamante. Só que é que tá. É, a gente não vai poder deixar aqui marcando, né? Porque senão alguém vai poder pegar. Então o que, que eu vou fazer? Eu vou juntar todos. Vou juntar todos e transformar só em um. Vou juntar todos e transformar. Só e um, só em um. Vou ficar juntando todos aqui, ó. Vamos lá. Junta aqui. Joga esse diário fora. Joga essa terra fora. Joga isso aqui fora. Eu vou juntar as pá também. Pra, pra as pá ficar fortinha. Joga essa espada de diário fora também. Inchada também vai embora. E assim vai indo. A gente já tem aqui duas picaretas e duas espadas. Eu vou deixar as duas espadas porque se a gente conseguir uma mesa de encantamento, a gente consegue encantar é, é, tudo, Entendeu? E aí, a gente pode encantar duas vezes, porque vai que vai vir um encantamento melhor. Porque eu não sei ainda se essa espada vai poder ser usada ou não. Porque é uma espada, que ou não, do Lucky Block, tá ligado? É uma espada do Lucky Block. Tem faraspec infinito. Um break infinito, ela não quebra. Ele é uma espada muito apelona. Então eu vou perguntar pro pessoal. Tá bom, vamos arrumar as coisas aqui. O que a gente vai levar para casa? A gente vai levar esses dois baldes, a gente vai levar também as poções de Night Vision, as poções de Strange todas as poções a gente vai levar, no caso, né? Vamos pegar as poções. Os blocos também de ouro. Eu não sei se eu consigo craftar com essa maçã. E vou levar também os pauzinhos de blaze e as carnes. E também os livros, né? Poison também. E outras coisas do tipo. Pronto. A gente já tem tudo que a gente precisa. Agora a gente tem que começar a olhar as espadas. As espadas é o, é o, é o caos. Qual espada fazer, gente? A gente já tem o um poder do Herobrine. Então, uma Ender Sword não, não é tão importante. Tem também a de, de água. Que a de água é fácil de fazer. Então, a gente consegue fazer rapidinho. Tem a de cacto, né? Que a cacto é, é ruim E a wind, a wind eu não sei o que, que a wind faz mas Não sei se ela voa, não sei se ela dá pulo Não sei nada desse negócio Tem a thunder, né? Que é uma espada de raio Que é uma espada que vale a pena ser feita Só que a gente vai precisar de redstone, né? Uma espada de redstone e também a gente vai precisar da, da wind Então querendo ou não a gente não consegue fazer Porque precisa de muito pauzinho de blaze E a gente não tem tudo isso O que, que eu vou fazer então? Eu acho que eu vou fazer a espada de terra Que a espada de terra é uma das espadas importantes E a dark sword O que, que a dark sword faz? Tô ficando curioso, mano. Eu acho que eu vou fazer essa Dark Sword e vou fazer também é, a de terra, porque a de terra é bom. A gente mete terra assim, no lugar, entendeu? E o, o cara não consegue. Não consegue pegar é, e andar perto de você, porque já vai estar tá cheio de terra. Joga essa enxada fora, então. E vamos fazer o que, que é isso que eu tô falando mesmo. Vamos pegar aqui esses ouro, deixar eles todos separados e vou tentar fazer com essa maçã aqui. Deu para fazer, massa dourada, a gente já tem mais uma massa dourada. Mano, dá pra ganhar. Dá pra ganhar, a gente só precisa de uma armadura de boa e a gente precisa de mais um poderzinho da Hanna Então a gente vai aproveitar que tá ficando de noite, vai vir um monte de bicho a gente vai conseguir mais XP E comprar a Hanna com o set de XP Então o nosso objetivo agora, o que que é fazer? É, é, de certa forma... Deixa eu ver... Tô pensando aqui numa estratégia, é, é, é isso mesmo galera, não tem muito o que fazer, a gente vai ter que fazer Uma espada de Dark, que eu não faço ideia do que a Dark faz, a Dark não tá falando Que que os caras estão tá falando? Estão falando que a Cole entrou, que a vaca entrou no jogo. Que merda! <laughs> Saiu da Luke. Meu Deus, que da hora. É, mas beleza. É, o que a gente tem que fazer então? É isso mesmo, galera. É isso mesmo que a gente vai fazer. E vamos começar a fazer. Eu vou fazer uma Dark Sword e vou fazer uma de terra. Eu acho que é a melhor mesmo de terra. Tem a Lagão de Ghast, tem as aqui que usa. Cara, é uma espada tensa, né, gente? É uma espada tensa. Thunder, Thunder. Thunder usa redstone. Acho que eu vou fazer então a de Thunder e a Dark. Mano, tem um cara aqui. Tem um cara aqui. Tem um cara aqui. Nossa, o cara tá atacando lá, meu. Meu Deus. O cara tá querendo me matar então? Beleza! Você é louco! O cara tá querendo me matar então? Demorou! Demorou! Boa, moleque! Matei o primeiro! Matei o primeiro! O cara tava loucas pra me matar! Meu Deus! Passei sufoco agora, nem vi nada, comi minha nosso do capiroto que me salvou E aí já acabei com ele Tem uma enderpeel aqui, vamos catar a nossa enderpeel aqui então Cadê, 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 cadê? Cadê que eu jogo fora? Eu jogo essa árvore fora Nossa, tem 20 lucky blocks, mano, ainda Ele tem diamante Tem diamante, vamos pegar esse diamante aqui Calma aí, calma lá, deixa eu ver o que tem aqui Papéis, beleza Calma Calma Calma, vamos ver, ossinho, o que mais tem? Flint, beleza Linha, o que mais? Um diamante, pronto Um diamante, tem redstone aqui também Ah, na verdade tem... Caramba, tem muita coisa aqui ainda Tem pauzinho de blaze O XP dele tá rondando por aqui Cantamos o XP dele também Vamos pegar aqui essa... Esse negócio aqui, como chama? A... A enderpeel, beleza Tem capacete, será que ele tem tudo de diamante? Deixa eu ver, bota de iron... Tem algumas coisinhas aqui, só não sei o que é. Mata esse zumbi aqui. Esse pilantra. Ah, o Afre morreu pro esqueleto! É o quê, mano? Como o Afre morreu pro esqueleto, mano? É o quê? Ah, mano, você é louco? Como que o Af faz isso, velho? Como que o Corf faz essas, essas coisas, velho? Como que o Corf faz esse negócio? Ó, oh, 64 potinhos de XP, um arco encantado aqui, do bom. Vamos pegar esse arco aqui, vamos ver o que tem aqui nesse arco, vamos ver. Uma Thunder Sword, que a gente conseguiu também. O que, que a gente pode jogar? Essa madeira. Ah, é um arco com power. Só tem um pouquinho aqui nesse arco. Vai dar pra, vai dar pra servir, vai, vai dar pro gasto. Tá, a gente conseguiu então uma Thunder Sword. A gente conseguiu aqui também obsidian. A gente vai poder usar as obsidia dele, né? Vamos pegar aqui as obsidia então. Deixa eu jogar essa, esse negócio fora, essa picareta fora. Caramba, a gente tem muito item. A gente tem muito, muito item. E eu não sei o que mais que ele tem. Deixa eu ver. Peitoral de iron. É, por enquanto, só isso. A gente vai fazer então a Dark Sword que eu queria fazer e a gente vai testar para ver o que essa Dark Sword faz. O cara tinha uma espada de raio, velho. O cara tacava raio em mim. Ainda bem que eu tinha uma o capiroto, mano. Ainda bem que eu tinha uma o a gente acabou com ele. Tá, vamos ver o que a Dark Sword faz. A Dark Sword precisa de dois olhos de aranha e precisa de obsidian. O obsidian a gente já tem, pauzinho de brilho a gente já tem também. A gente tem um potão de XP. Eu vou até utilizar esses 64 que em mim agora pra gente comprar mais alguns itens dos bão, né? Vamos lá, peraí, peraí. Muito bom, muito bom mesmo. Calma. 21, 22, 23, 24, 25, 4, 4, 4, 4, quase 25, mano. Quase 25. A gente fez a nossa primeira vítima aqui. O cara morreu pra gente, deixou 20 Lucky Block, deixou muito item pra nós. É, foi muito bom isso. É, se não fosse minha nossa capilota, eu tinha morrido porque ele tava muito apelão. Mas é isso que tem pra hoje, galera. Ele tava encantado? Eu não lembro se ele tava encantado. Então a gente vai dar uma olhadinha aqui nos itens dele. Ele não tava encantado. Não tava encantado, se ele tava encantado, ele não tava com esse negócio encantado Beleza, deixa eu tirar esse balde aqui, deixa eu ver o que, que tem aqui, do bom Não, nah, não tá encantado mesmo não, gente Tá encantado mesmo não É isso, a gente tem bastante coisa agora A gente tem XP, a gente tem bloco, a gente tem é, defesa A gente tem muita coisa, mano, a gente tem muita coisa Só quero ver agora se vai dar pra gente ganhar do resto do pessoal Porque o resto do pessoal também deve estar forte Vamos ver então, o que a gente pode fazer? É a Dark Sword, né? É a Dark Sword que a gente quer fazer, então a gente vai dar uma voltinha aqui agora e procurar a aranha. Escutei o barulho de uma aqui agora. Aranha-aranha, vem aqui, vem aqui aranha, vem aqui. Dropou o olho, não dropou olho. Deixa eu ver onde tem mais. Não, não tem mais. Tem um Enderman ali na frente, não tô afim de brigar com ele. Aqui uma aranha. Vem aqui, aranha. Vem aqui, aranha. Boa. Não, não veio também. Outra aranha aqui. Vem aqui, aranha. Beleza, também não veio nada de olho. Quando a gente precisa do olho, ela não vem. Vocês estão vendo isso, né? É sempre assim. É sempre. Cadê mais aranha? Vamos procurar mais aranha. Não tô vendo. O que eu vou fazer? Eu vou ativar o nosso livrinho. Vou pegar o nosso livrinho aqui e ativar a rana, mano. Porque a rana vai ajudar a gente a pular nesse negócio aqui. Então vamos lá. Raninha, por favor, vem pra cá. Rana, rana, rana. Rana. Vamos ativar ela com 7 XP e equipa. Olha isso, olha isso. Ela pula muito alto. A rana é muito linda. A rana é muito linda. Vamos encontrar então essa aranha pulando com a rana. Tem alguém ali? É o Maico, velho. É o Maico, o Maico sempre fica equipado. O Maico é um dos mais fortes que fica. Então eu vou, eu vou andar em outra direção para não, não bater com ele. Vamos ver onde tem aranha aqui. Mais uma aranha. Essa mesmo que a gente vai pegar. Pera, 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 pera. pera. Mata ela. Caramba. Não veio o olho também. Não veio olho de aranha. Tá complicado de o olho de aranha, hein. Deixa eu ver, deixa eu ver. Mais uma aranha. Oi, deixa eu ver. Ele já me viu. Oi. Ixi, ele só me viu. Não sei, não sei. Ele está perguntando se matar o bicho de Luck e pegar a espada vale. É... Não sei se valer essa aí. Vai valer de Luck, é como se fosse uma de Luck. Eu não faço ideia de se vai valer ou não também. Eu também não sei né? se postura posso usar a minha. Mas beleza, vamos lá, vamos procurar mais aranha. Porque eu quero fazer essa Dark Sword, quero ver o que essa Dark Sword faz. Será que essa Dark Sword é boa? Será que não é? A gente tem uma espada de raio também. Nossa, a gente tem muita coisa, mano. A gente tem muita coisa, não tem nem como revidar, eu acho, de certa forma. A gente tá uma capiroto, tem um monte de coisa. Aqui, lava, se caso a gente precisasse. Tem uma aranha ali na frente, vamos pegar ela. Tem duas aranhas. Vamos lá. Nada de olho. Mano, é azar isso, sério. É azar, eu já matei um monte de aranha e não veio nenhum olho. Nada de olho também. Ah, velho. É azar isso. Será que pula lago? Será que pula Não pula. É por pouco. Mas ela pula dentro da água. Caramba. A Rana é muito boa. A Rana é muito boa. Quem faltou, viu? Faltou o Minguado, faltou eu, faltou o Aruan, faltou o Mike, faltou o Portuga. É, vai dar uma briga boa. Vai dar uma briga boa ainda. Vai fazer o que, né? A gente tem que tentar. Vamos lá. É, mais aranha. Eu só preciso de mais aranha. A hora que eu encontrar mais aranha, eu consigo fazer a Dark Sword e ver. Eu tô achando que a Dark Sword tem poder de Wither, velho. E poder de Wither é muito forte. Entendeu? Eu tô achando isso. Vamos só dar uma obsoleada aqui. Calma aí, calma aí, calma aí. Não tô encontrando mesmo, a Dark, velho. Mano, a gente vai ficar procurando então a Dark Sword. E seja o que Deus quiser. Vamos testar a nossa sorte aí com a Dark Sword.